Salve, salve, galera! Começando mais um vídeo aqui, galera. E nesse vídeo, vamos para um gameplay aí da Arena. Olha lá, rapaz, desbloqueou, ó. É, desbloqueei uma grama de tigre, agora que fui ver aqui. E vamos para um flip play, então, aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver quais as frutas que tem aqui. Vou ter que mudar tudo. Isso aí, pessoal, escolhi aqui, ó. Melancia, pimenta, né, o bumerangue. Aqui o multiplicador de poderes aqui. E o zumbi. Vamos ver o que, que vai dar. Vamos lá, temos 1.800 sóis para distribuir aqui entre as plantas. Beleza. Vamos lá. Já vamos usar aqui um power up aqui. Vamos usando. Vamos lá. Beleza, vamos usar mais um. Mais um. Demorou já, hein? Essa deu boa. Vamos lá. Opa, acabou aqui. Beleza, agora tem. Haha, moleque.
Isso aí, continuando, vamos lá. Primeira deu boa, hein? Vamos ver aqui. Bom que a gente pode dar um reload aqui já, né? Já pra facilitar. Bom, poderia trocar o zumbi que não deu muito certo aqui. Poderia trocar por outra planta. Acho que agora não dá mais. Vamos lá. Já marquei aqui, hein? Marquei toco já. Eita, nós. Agora já dá pra mandar um. Ah, mas que é? Fui tapeado. Cadê a pimenta? Que esse carinha aqui, ele é perigoso. Então tem que... Ué, mas cadê as plantinhas? Cadê que eu não tô vendo? Ah, até que enfim. Ah, você tá doido, velho. Você tá brincando comigo. Não é possível um negócio desse, né? Vamos lá de novo. Bom, acho que eu vou tirar o zumbi e vou colocar uma nova planta, eu acho. Que
era aquela que explode. Beleza, vamos lá, vamos ver se vai funcionar aqui. A noz espinhudinha. Deu boa ainda, hein? Vamos lá. Agora vamos tirar esse daqui e colocar o zumbi de novo. Eita, esqueci de dar um reload aqui. Olha, que eu fui fazer, cara? O que é que eu fui fazer? O que é que eu fui fazer, sinceramente? Não sei o que é que eu fiz aqui. Não sei. Vamos ver se tem como consertar a minha cagada ainda que eu fiz. Vamos ver se vai ter como. Eu fiz um negócio aqui que
Eu nem eu acredito que eu fiz. Aí, bolinho, vai. Aí. E vamos lá, vamos lá. O negócio ficando bom, hein? Fazer aqui, vamos lá. Fazer um bezerro aqui. Deu boa, hein? Olha! Quantos seeds? E agora a gente vai começar de novo, né? Fazer um novo teste agora. Em vez do hipnogumelo, acho que eu vou colocar a banana. Vamos ver aqui. No lugar da pimenta, acho que eu vou colocar a cenoura. Vamos lá. Se bem que eu poderia colocar essas melancia. Vamos ver. Talvez colocasse as melancias em cima da folhinha aqui, talvez já daria melhor, mas vamos ver. Cadê, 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 cadê? Tá aqui. Thank you.
Ué, filha da puta, levou um maisão. Não, não é isso que eu quero, não. Mais um aqui então. Nossa, velho, tô perdendo, tá louco aqui. Já na primeiro perder já. Perdi, rapaz. É, o teste não foi muito bom, não, hein? Se bem que eu posso jogar mais um, será? Vamos ver aqui. Ah, não. E é isso então, galera. Vamos ficando por aqui. Até o próximo. Tudo bem certinho. Quando eu perdi, acabou os Gauntlets.